But the summer is gone. Bom, meu nome é Guilherme, tenho 31 anos, sou natural de Cascavel, no Paraná, mas há 12 anos moro fora do Brasil. Desde os 7 anos eu comecei a ter uma proximidade com a moto, já que meu tio me levava sempre na sua garupa. Eu tinha uma Yamaha, não me lembro a marca, e eu adorava, me lembro que era uma sensação incrível, entendeu? De liberdade, desde criança já, não encostava o pé no chão, mas tinha aquela coisa diferente, né? Não do carro, de você pegar, entrar no carro e viajar, mas era algo bem único. E aos 15 anos eu pilotei minha primeira moto, aquela joguezinha que não tinha nem marcha nem nada, trabalhava com minha mãe na farmácia fazendo entrega para ela. Daí aos 18 eu comprei minha primeira moto, que era a CG 150, que era novidade aquele ano, e mais um ano depois eu vim morar fora do Brasil e aqui adquiri várias motos, já passei pela Yamaha, passei pela Suzuki 600, mas há 2 anos eu me identifiquei muito com as Big Trails, né? No caso, comprei a Super Tenere 1200 e esse ano eu e minha esposa fizemos nossa expedição, nossa primeira viagem longa, né? Nós fomos até o Ushuaia, mandamos a moto nossa para a Argentina, de lá fomos até o Ushuaia e depois subimos até o Polo Norte, até para o Dubai, no Alasca. E depois descemos até Flórida, subimos até Toronto e voltamos para casa. O que mais me atrai no motociclismo é o fato de você conhecer pessoas com um coração muito bom, independente da cilindrada, da sua condição financeira, tudo que ali parece que não faz diferença, entendeu? Você encontra pessoas na rua que te ajudam, um assistente 25 fazendo uma viagem de 2, 3 anos, e ali você percebe que nós colocamos barreiras nos nossos sonhos, como se fosse tudo desculpa. E para você fazer uma viagem longa, você não precisa de dinheiro, você não precisa de uma moto do ano, você não precisa fazer aquela preparação de 2, 3 anos, e sim vontade e ter coragem de fazer mesmo. E foi uma experiência única, né? Foram 19 países, foram 8 meses e meio na estrada, 55 mil quilômetros, só eu e minha esposa. Conhecemos pessoas maravilhosas que com certeza manteremos contato o resto da vida, e aprendemos que na vida, a vida é muito fácil, é simples, nós seres humanos complicamos muito. E é isso que me atrai no motociclismo. O motociclismo me deu essa oportunidade de conhecer o mundo, de ver o mundo com uma visão diferente. E garanto, eu com certeza hoje não vivo sem moto. Qualquer viagem que eu penso hoje em dia é sobre 2 rodas. É isso aí. Aqui o pessoal que não conhece direito pode conferir nossa viagem na página Conexão das Américas e Mundo Fora no Facebook. Também temos um canal no YouTube, Conexão das Américas. E bora pilotar mais aí, com certeza. É isso aí. Até a próxima, pessoal. Vai, tá filmando já? Tá. Nossa, cara. Vai então, tá bom.